Opa, Milton, recadinho rápido aqui, eu deixei o link na descrição para vocês ir lá conhecer mais um pouquinho do Legão, beleza? Eu fiz uma entrevista no canal do Davi, beleza? Vocês podem dar uma olhadinha aí no link, eles estão me fazendo algumas perguntas e eu estou respondendo. Se vocês quiserem conhecer um pouco mais, link tá na descrição, beleza? Vai lá! Salve, Mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Eu estarei trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Eu estou aqui novamente como agente negão para trazer um vídeo lá do canal do Piuí. Saga Hora do Pesadelo, Cronologia e História de Fred Krueger, parte 2. Muita gente pediu nos comentários esse vídeo, então eu estarei trazendo agora pra vocês a continuação do primeiro que eu assisti, beleza? Naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Então já vai deixando o seu like bem esperto pra ajudar o negão. Se inscreva no canal, ative o sininho se você é novo ou nova no canal. Sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? Derrete a poderosa Black Shark está ali para você beijar à vontade. Continue aí sentadinho me dando visualizações. E você já sabe o esquema do canal. É só ir nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Então, sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa. Direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu, ué. Alexandre Maria. Olá pessoas, eu sou o Léo. E eu sou o Miguel. E sejam bem-vindos ao canal Piuí. Chega de ansiedade, chega de ficar pedindo parte 2 da Hora do Pesadelo, porque ela chegou, é aqui, é agora. Se você perdeu a primeira parte dessa saga, clica aqui no cartão ou vai na descrição do vídeo que o link tá ali. Mas se você é piuizeiro raiz e assistiu, então relaxa aí, aumenta o som pra não dormir e vamos falar sobre o Fredinho. Opa! O primeiro Hora do Pesadelo foi um sucesso estrondoso. E daí a New Line falou o seguinte: cara, eu preciso de mais um filme porque eu quero fazer mais dinheiro. Só que o Wes Craven não queria fazer mais nenhum, porque a história dele tinha fechado e ele não voltou pra esse segundo. Assim, a Hora do Pesadelo 2, A Vingança de Fred, foi lançado em 1985 com Jack Shoulder na direção e David Chaskin no roteiro, que ficaria conhecido por ter feito um monte de merdas neste filme. A história se passa 5 anos após o primeiro, e aqui a gente acompanha o jovem Jesse Walsh, que se mudou para aquela casa onde a Nancy Thompson vivia, na rua Elm. Na nova casa, o Jesse começa a ter esses pesadelos com... Isso eu já não lembro se eu vi, mas bora continuar. Fred, mas diferente... É a vingança de Fred. O Fred não quer matar esse jovem. Deixa eu ver se eu já vi. Na verdade, ele quer possuir... Cara, é muito tempo, cara. Esse filme tem muito tempo que eu assisti, mano. Vira o corpo dele. A vingança de Fred já começa polêmico, porque em vez de querer matar o Jesse nos sonhos, aqui o Fred Krueger quer possuir o corpo dele pra matar pessoas no mundo real. You've got the body. I've got the brain. Isso deu certo? Óbvio que não. O Jesse recebe a visita da sua amiga Lisa na sua casa, e lá eles começam a dar uma organizada no quarto dele. Enquanto eles estão procurando ali, a Lisa encontra o antigo diário da Nancy Thompson, onde fala sobre todos os pesadelos que ela teve. Como não tem ninguém que estava no primeiro filme, exceto o Fred, nesse aqui eles têm que explicar algumas coisas. E para não precisar ficar mostrando todo o conhecimento de novo, tendo que toda aquela origem novamente, eles fazem esse artifício do diário pro cara conhecer a história do Fred sem precisar demorar demais. É preguiçoso e repetitivo? É, mas até que funciona. Tudo bem. A vida do Jesse fica ainda pior quando uma série de coisas estranhas começa a acontecer na casa. Uma torradeira que nem estava ligada na tomada pega fogo. Aqui, Sheriff. One unplugged in. Os cômodos da casa ficam tão quentes que começam a derreter objetos. E um dos pássaros da família simplesmente tenta atacar todo mundo e explode no ar em autocombustão. E todo mundo age como se fosse um dragão. Essa cena é bizarra. Cara, esse eu não tô lembrado se assistir. Essa casa maluca não é muito explicada no filme, velho. Ela começa a fazer um monte de coisa bizarra e não tem muita explicação de onde é que tá vindo esses poderes. O que a gente acha que é o seguinte: quando o Fred foi derrotado pela Nancy, ele ficou meio enfraquecido. E por falta de força, ele acaba se apegando a essa casa da rua Elm e manifestar ali os seus poderes. Na nossa teoria, essas manifestações seriam uma maneira de o Fred se alimentar progressivamente do medo daqueles moradores pra então poder assumir o corpo do Jesse e aí sim cometer assassinatos reais e ir ganhando poder conforme ele vai inspirando terror em outros moradores da vizinhança. Ele tava só treinando. E o medo do Jesse só aumenta, ele começa a perder o controle do próprio corpo, velho. E numa noite ele vislumbra o Fred tentando matar a prima dele. E ele meio que acorda e quando vai ver é ele mesmo que tá fazendo isso. Ih, rapaz... Em outro pesadelo, o Jesse passa por uma boate estranha, com gente esquisita, uma pegada meio sadomasoquista, peculiar, né?
e lá ele vê o seu professor de ginástica. Logo depois, eles são transportados para a escola do Jesse, onde ele vê seu professor tomar uma surra de toalha molhada na bunda de uma criatura invisível. E depois ser assassinado pelo Fred Krueger. Que se transforma em Jesse. E assim o garoto começa a ficar ainda mais confuso. Peraí, que cena é essa? É uma cena ridícula. O Jesse, cara, começa a ficar muito apavorado. Ele não sabe mais o que fazer. E é, isso daí eu acho que eu não vi, não. Fala, não me ajuda, por favor. Essa e ele fala ridícula. Assim, vamos até a fábrica onde Fred Krueger trabalhava pra ver se a gente descobre alguma coisa. Eles chegam lá e sabe o que eles encontram? Quê? Nada. Mas na mesma noite rola uma festa na casa da Lisa e quando eles dois estão prestes a começar aquele bem bom, aquela delicinha, o Fred Krueger se manifesta saindo de dentro do corpo do Jesse como se fosse uma língua zumbi horrorosa. Após essa cena pitoresca, o garoto entra em pânico, velho. Ele fala, eu não quero ficar aqui porque eu tô com medo. Ele sai correndo e vai até a casa do seu amigo Grad. E lá ele fala, meu, fica comigo nessa noite, eu tô com medo. Me protege sobre qualquer coisa. Me ajuda. Alguém me ajuda! Só que, velho, o Fred se manifesta mais uma vez e acaba matando o amigo do garoto. Grad morre. O Fred, que na verdade é o Jesse, né? Talvez. É, mas ele ficou na dúvida, né? Então ele falou assim, meu, eu tô com medo do Fred se manifestar e matar mais uma galera. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou pra casa da Liz, onde tá rolando uma festa e tá cheio de gente. E daí ele chega lá e começa a matar todo mundo. Genial. Esse é o tal do Mula. Stonks. A matança na festa é de longe uma das cenas mais polêmicas e detestadas de toda essa saga, porque o Fred é o assassino que ataca as pessoas enquanto elas estão dormindo, e somente enquanto elas estão dormindo. É por isso que no primeiro filme, quando a Tina tá sendo assassinada, o namorado dela não consegue ver, cara, não consegue ver quem tá fazendo o negócio, porque o Fred ataca no sono, então na festa as pessoas não estavam dormindo, então como é que elas estavam vendo ele? Porra! Aparentemente a ideia dos caras era que fosse o Jesse cometendo esses crimes. Porém, ele tá o tempo todo na forma de Fred, parece que as pessoas estão enxergando o Fred, não o Jesse. Então, cara, eles fizeram uma salada de fruta aqui, violenta, não dá pra entender isso, muito bem quem é que tá atacando e no fim das contas, não é legal. Após matar uma galera, o Fred vai parar lá naquela fábrica onde ele trabalhava. E a Lisa o encontra. A Lisa, velho, tem o conhecimento de como é que se derrota o Fred. Ela leu lá no Diário da Nancy que é só tu encarar o Fred sem medo. E se tu fizer isso, tu consegue derrotar o cara. E é isso que ela faz, velho. Ela finge que não tá se borrando de medo e incentiva o Jesse a combater o Fred. Só uma dele, enquanto ela tá incentivando o Jesse a lutar contra o Fred, ela dá um beijo nele. Mas o problema é que quem tá lá não é exatamente o Jesse, né? É o... A aparência nossa, é do Fred, que... porque o pessoal se confunde de novo nesse lance das aparências. Que bololô. Vencendo de seu medo, Jesse se impõe e assume o controle do próprio corpo. Então ele taca fogo em si mesmo, hã? Pra impedir que o Fred retorne. E sabe quem é que volta? O Jesse, que sai das cinzas, no meio de um corpo carbonizado. Ele é tipo a Fênix. A Fênix negra maravilhosa! De volta à sua vida normal, o garoto pega o ônibus que vai até a escola e ele começa a perceber uma semelhança com o pesadelo que ele já teve. Até que vem o braço do Fred e atravessa uma menina. It's all over. E daí ele percebe que o ônibus mudou de rota e está indo para outro lugar. Provavelmente o lugar onde as pessoas morrem com surras de toalha na bunda. A vingança de Fred é considerada um dos pontos mais baixos de toda a saga A Hora do Pesadelo. A ideia do vilão sair do mundo dos sonhos, invadir o mundo real e ainda possuir pessoas foi algo que incomodou e muito os críticos e os fãs da série. Mas em compensação, a maquiagem e os efeitos práticos são excelentes. Aquela cena do Fred, que ele mostra o cérebro dele, aquilo é muito bizarro. Só esse gritinho de baitola aí que não ficou legal, né? Mas tudo bem. Ou a cena que Fred sai do estômago do Jess, aquilo é legal também, pô. Esse filme possui uma coisa ótima. Eu acho excelente que é toda uma teoria que diz que, na verdade, essa história do Jesse e do Fred é tudo uma alegoria, porque, na verdade, o Jesse é gay e ele tá tentando sair do armário. Então, o Fred, ele saindo do armário, entendeu?
Essa é... Pior que eu falei do grito do cara, velho. Ó, vocês parem, não sou mofólogo não, vai a merda. Eu, hein. Ninguém ganha força quando a gente analisa algumas cenas específicas do filme. Como, por exemplo, aquele momento em que o Jesse está prestes a transar com a Lisa e é interrompido pelo Fred saindo de dentro dele bem na hora H. O que representaria a repressão do Jesse à sua própria identidade sexual. E pra reforçar essa teoria, velho, tem uma cena também em que o Jesse dança de um jeito bem afeminado. Os gritos dele são bem afeminados e, velho, ele prefere dormir com um amigo dele do que com a mina que tava afim dele. Mano, tu é gay, mano. Tu tá ficando doido, velho. Então, né? Então tá, né? Eu achei estranho essa parte aí também, na hora que ele chegou lá, do nada, assim, no amigo dele. Pensei que ele ia beijar o amigo dele, né? Falar que tá testando ele, de repente, sei lá. Ah, e o filme tá lotado de diálogos de duplo sentido. Essa teoria sempre foi negada pela New Line. No entanto, o roteirista David Chesky já afirmou que ele inseriu vários subtextos com conteúdo homoerótico ao longo de todo esse filme. Teoria confirmada. Com ou sem teoria, e gostando ou não desse filme, A Vingança de Fred fez muito dinheiro e garantiu mais uma continuação para A Hora do Pesadelo. A recepção negativa do segundo filme fez a New Line falar assim: mano, vamos voltar ao criador original. Por favor, Wes Craven, volta pra dirigir esse filme. Mas, por conflitos de agenda, ele não conseguiu retornar. No entanto, Wes Craven comentou com o Bob Shea, o presidente da New Line, que ele tinha uma ideia de continuação. Ele falou assim: ah, olha só, imaginei isso aqui. E o Bob Shea falou: cara, legal, quero a tua ideia. Não sei. Porém, depois que o Wes Craven se juntou com o Bruce Wagner e escreveu um roteiro com base nessa ideia, o pessoal da New Line olhou e falou: acho que não tá o suficiente. Aí eles chamaram o Chuck Russell, que foi o diretor desse filme, e o Frank Darabont, que é conhecido por adaptar várias obras do Stephen King, pra pegarem esse roteiro e botarem a mão lá e darem uma ajustada em algumas coisas. Daí ficou bom. Daí ficou top! E assim, em 1987, foi lançado A Hora do Pesadelo 3, Os Guerreiros dos Sonhos. A história acompanha Kristen Parker, uma jovem... A prima do Peter Parker? Exatamente. Uma jovem que vem tendo pesadelos cada vez mais graves com Freddy Krueger e é internada por sua mãe no hospital psiquiátrico Westin. E sabe quem mais estava nesse hospital, Léo? O Peter! Não, a Nancy Thompson lá do primeiro filme, porque depois daqueles eventos, legal, ela virou uma especialista em distúrbios do sono. Em seu primeiro dia de trabalho top, em Westin, a Nancy maneiro. Thompson percebe que a Kristen é apenas uma de vários pacientes que estão tendo pesadelos com o Fred. E percebendo que essa merda é fedida demais, ela alerta o Dr. Gordon, que é o responsável por toda essa galera, dizendo pra ele assim: ó, a gente precisa dar remédio pra inibir os sonhos desse pessoal, porque o que acontecer nos sonhos deles vai se tornar realidade. Não me diga. Mas o Dr. Gordon, que era tradicional, ele fala assim: Nancy, eu não vou fazer isso aqui é experimental demais pra mim, vamos pela via comum. Mas o destino pune, porque nos dias seguintes, dois pacientes morrem durante o sono. O primeiro é Philip, o Fred fica gigante, velho, e transforma o Philip numa marionete. Pega pelos tendões, pelas veias, pelas tripas, ai, e faz o cara se suicidar. Caraca! Eu acho que eu já vi, esse daí eu acho que eu vi. A segunda a morrer é a Jennifer, esse eu acho que pega no sono enquanto assiste TV e é assassinada por um Fred muito falante e muito desbocado. A Hora do Pesadelo 3 se aproveita muito bem desse tom lúdico e surreal, então ele faz mortes que não seriam possíveis em nenhum outro filme de terror, só aqui que brinca com sonhos. Nesse filme, o Robert Englund parece ainda mais à vontade como o Fred, porque agora os caras deram muito mais diálogos pra ele e ele tá se tornando um personagem ainda mais sádico. Jeito moleque. No enterro dos jovens assassinados, o Dr. Gordon se encontra com uma freira muito da estranha chamada Maria Helena. E essa freira, ela lança pra ele só... Ela lança uma charada, entendeu? Lança uma charadinha. Mestre dos Magos. Ela fala o seguinte: você tem que colocar o espírito incansável pra dormir. E desaparece. Coisa horrorosa, velho. Ele obviamente não entende nada, velho. Mas junto com a Nancy, ele começa a explicar pra esses pacientes que estão sendo perturbados que eles são os últimos filhos daquelas pessoas que queimaram o Fred Krueger. E é por isso que agora eles estão sendo perseguidos.
Grand Mary Band. Então eles se reúnem graças a um dom da Kristen, que é capaz de puxar as pessoas pro sonho dela, e eles vão pra um sonho compartilhado. E nesse sonho compartilhado, meu amigo, cada uma dessas pessoas tem um poder especial. Ela tem um poder onírico. X-Men? Exatamente! Apesar de possuir poderes super legais e deles serem super cool, velho, não dá certo. Não conseguem capturar o Fred e ainda perdem um dos pacientes, o Joey. Caraca, ao serem acordados em Weston por uma enfermeira, eles encontram o Joey em coma profundo. E assim, a Nancy e o Dr. Gordon são imediatamente demitidos. Saindo de Weston, o Dr. Gordon encontra novamente aquela freira, velho. Aquela freira enigmática. E lá ele conhece a história da Amanda, uma funcionária que trabalhava nesse Weston. E um dia ela foi trancada na ala, onde tava cheio de maluco. Ela foi trancada lá dentro com os caras, os criminosos mais doidos do mundo. Só a gente barra pesada. Os presos mantiveram ela lá por muito tempo, estuprando-a e torturando. E cara, ela só sobreviveu por um milagre. E quando encontraram ela, velho, ela tava grávida. E assim, Amanda Krueger teve seu filho, Fred Krueger. Oh. A girl was Amanda Krueger. Her child, Freddy. The bastard son of 100 maniacs. Aqui na descrição desse vídeo a gente colocou um link que vai pro roteiro original de A Hora do Pesadelo 3, feito pelo Wes Craven e pelo Bruce Wagner. E se você acessar lá, você vai ver que o Chuck Russell e o Frank Darabont fizeram mais algumas alterações técnicas no roteiro. No entanto, foram eles que acrescentaram essa história da Amanda Krueger e todo o passado do filho bastardo de uma centena de tarados. Toda essa coisa dark que tá no passado do Fred Krueger, isso torna o personagem muito mais desgraçado. A freira diz pro Gordon que a única maneira, velho, desse mal parar é pegar a ossada do Fred e enterrar em solo santo. Então ele se reúne com o pai de Nancy, que retorna agora completamente afundado na bebida, e se divide em dois grupos. Enquanto o Dr. Gordon e o pai da Nancy vão atrás dos restos mortais de Fred, a Nancy retorna pro hospital Weston para entrar no mundo dos sonhos e proteger os pacientes que estão lá. Os sonhos são separados e atacados com seus maiores medos. E velho, dá gosto de ver essas cenas, porque são muito massa. A Terry, que na vida real era viciada em drogas e várias coisas pesadas, é encurralada num beco e o Fred aparece com aquela cena clássica, cheia de seringas nos dedos, e ataca ela. Caraca, eu lembro disso, mano. Nossa, mano. Já o Will, que é fã de Dungeons & Dragons, assume o papel de um poderoso mago, mas acaba sendo morto pelo Fred. I don't believe in fairy tales. A ideia de criar um grupo de guerreiros dos sonhos com poderes especiais é muito massa. Ainda dá a oportunidade de criar cenas incríveis, que são realmente legais de ver essa batalha entre Fred e sonhadores. O pessoal aproveita isso aqui muito bem, criando sequências que a partir de agora seriam referência para A Hora do Pesadelo e definiriam o futuro dessa saga. Os sobreviventes restantes se reúnem em seus sonhos e batalham contra Fred. E cara, eles conseguem destruir o Fred Krueger. E eles começam a comemorar, a se abraçar, a festejar. E pra comemorar, velho, aparece até o pai da Nancy. Ele chega lá e fala, ganhamos. Fala, cara, parabéns, tu conseguiu. E nessa hora ele tá lá comemorando, daqui a pouco ele pega e mata a própria filha. Seu pai não, porque era o Fred. E quando a parada tá indo por água abaixo, a gente vê que o Fred Krueger vai sair por cima de novo. A gente corta pro mundo real e encontramos o Dr. Gordon e o pai da Nancy. Eles estão com os restos mortais de Fred. O Fred toma conta da ossada dele, mata o pai da Nancy. Mas o Dr. Gordon, depois de muito sofrer, de ficar inabilitado, ele consegue enterrar os restos do Fred. E daí ele acaba com o Fred de vez. Aleluia! Só que a nossa garota, a nossa heroína Nancy morreu. E eles fazem um funeral pra ela. E lá, Gordon se encontra novamente com a freira Maria Helena. E na verdade, velho, quando eles estão passando pelos túmulos, eles descobrem o verdadeiro nome dessa Maria Helena. Que não é Maria Helena coisa nenhuma. O nome dela é Amanda Krueger. Ela é a Amanda O Dr. Gordon retorna pra sua casa e à noite, enquanto ele dorme, ao lado de uma réplica da casa da Rua Elm, que havia sido feita pela Kristen, cara, essa réplica começa a apresentar alguns sinais bem estranhos. A Hora do Pesadelo 3 foi um sucesso de crítica e bilheteria. Agradou quase todo mundo, velho, porque esse filme conseguiu brincar muito mais com essa parada dos sonhos. Ele ficou um filme muito mais lúdico, então as mortes são mais fantasiosas, os efeitos práticos são mais explorados. São cenas realmente legais de assistir. Com um roteiro muito mais redondo que do segundo filme, Guerreiros dos Sonhos conseguiu trazer de volta a Nancy Thompson,
conseguiu trazer todo esse background, essa história do Fred Krueger, da Amanda Krueger, e ele funciona muito mais como uma sequência espiritual do primeiro filme do que o próprio filme anterior, A Vingança de Fred. E esse lance do passado do Fred, velho, isso é muito bom, porque a gente conhece um pouco mais do personagem e ele ganha uma motivação a mais, fala que o passado dele é realmente cruel. O Fred se tornou um vilão muito mais sagaz, imaginativo e falante, o que pra muitos fãs é algo bem legal e que nesse filme funciona muito bem. Porém, tem muita gente que questiona e que fala que Guerreiros dos Sonhos foi a porteira pro Fred acabar virando um louco piadista em outros filmes. É, falaram que perdeu um pouco do horror pra entrar um pouco mais da comédia. E isso a gente vai ver no próximo vídeo dessa saga. É isso, Mito, tá aí, Hora do Pesadelo, muito legal. É, o canal do Piuí também vai estar na descrição aí o link deles, desse vídeo que eu acabei de assistir, beleza? Espero que vocês tenham curtido o meu react. E, cara, realmente ficou interessante. Eu meio que dei uma estranhada aqui e tal, mas depois eu pensei, realmente, cara, faz sentido, porque como é no mundo dos sonhos, no mundo dos sonhos a gente consegue fazer o que quiser. A gente tem poderes, a gente voa, a gente faz o inimaginável. Então acho que é justo também os personagens que estavam sendo perseguidos pelo Fred também ter esses poderes, por assim dizer, nos sonhos. É bem interessante, muito legal aí essa pegada. Eu não tava nem lembrando de algumas coisas aqui, porque realmente, cara, eu vi esse filme há muito tempo atrás. Cara, é 1987, cara, do mesmo ano que a minha esposa nasceu. Então, mano, é um filme antigo. Lembrei de algumas coisas aqui, essa cena que ele aparece com aquelas seringas, cara, de droga lá. Mano, cara, muito sinistro, mano. Bom, é isso, eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham curtido, como eu falei, o link tá na descrição. E se vocês quiserem a parte 3, é só deixar nos comentários, se vocês quiserem, né? Eu acho que vocês não vão querer... Acho que você não vai querer, não. Vocês estão odiando essa série aqui, né? Então. Não, God! Então valeu, até a próxima e fui.